quero saber por que você reclama tanto da vida assim. Vive chorando, resmungando pelos cantos. Ai, que dó. Será que a sua memória curta não se lembra que um dia Deus o escolheu e separou entre todos? Reclama de tudo, da falta de grado, da família, da igreja, dos amigos, do sistema. Meu Deus, onde isso vai parar? Eu não sei o que aconteceu contigo. Então, eu sou Vitor Vilar, casado. Bem casado, 3 filhos, uma família linda, sou cantor, compositor, produtor, arranjador vocal, músico. E tudo isso a serviço de Deus, a serviço da igreja. Eu sempre gostei muito de música. Quando eu via um cantor, uma banda, quando eu dava por mim assim, eu já estava cantando, fazendo a segunda voz. Então eu comecei a perceber que eu tinha essa habilidade, só não sabia de onde vinha e não tinha um direcionamento. E aí, graças a Deus, eu comecei a me descobrir, não só na música, mas servindo a Deus mesmo, conhecendo aquele primeiro amor que a gente fala tanto, que a gente tem muita saudade, né? O primeiro amor, quando a gente conhece a Cristo, aquele impacto mesmo maravilhoso na nossa vida, uma mudança radical de vida. Em 91 nós começamos, eu com mais uns 4, 5 amigos, demos início ao ministério Hagdene, que quer dizer, anuncia-me. Hagdene é em hebraico, né? Uma tradução em hebraico. Como descobrimos que na época tinha muitos anuncia-mes, com algumas bandas, comunidade também, católica, levamos a um grande amigo nosso, Dom Cipriano, e ele gentilmente fez essa tradução para nós. E daí, graças a Deus, não parei mais, eu fiquei na banda por 12 anos, me retirei da banda em 2003, no início do ano, fiquei um tempo parado, né, assim, só fazendo trabalhos como backing vocal, e em 2004 veio o convite para eu gravar meu primeiro CD, A Força da Fé. E agora estou com esse mais novo filho. É um filho mesmo, porque tudo aquilo que envolve muitos cuidados, muito zelo, muita preocupação, né? Muita oração em cima para que a coisa cresça mesmo. E assim somos nós com nossos filhos, eu sou como pai. Então é um filho mais novo, esse CD, bendito seja, maravilhoso. Eu quero saber por que você reclama tanto da vida, assim, vive chorando, resmungando pelos cantos. Ai, que dor. Ai, ai, ai. Será que a sua memória curta não se lembra que um dia Deus o escolheu e o separou entre todos? Reclama de tudo, a falta de graça, da família, da igreja, dos amigos, do sistema. Meu Deus, onde isso vai parar? Eu não sei o que aconteceu contigo. Jesus Cristo quer te libertar. Derrota não é coisa pra você. Levanta essa cabeça, siga em frente, sem vacilar. Quem tem fome, sede, vem a mim. Assine essa palavra do Senhor. A decisão agora está em suas mãos. Pense bem. Pense muito bem. Pense bem. Minha história como compositor é uma história recente, assim, né? Digamos, tem 10 anos, mais ou menos. A partir de 2001 é que começaram as pessoas, o interesse, assim, em gravar canções minhas, né? Eu falo isso com muita alegria, porque pessoas que eu via pela TV, que eu escutava numa rádio, é uma graça de Deus você ver uma canção dessa sua sendo interpretada por outros. E é uma alegria muito grande, e eu sinto que eu não sou mais um. Eu vim para somar. A minha música que Deus me inspirou, primeiro fez a obra em mim, depois está fazendo na obra do Padre Fábio, ou da Eliana, ou de quem quer que seja. Então são amigos queridos que, a partir dessa situação, Deus nos uniu de uma certa forma, e hoje a gente está sempre em contato, sempre tem alguém que me pedindo uma canção ou outra para gravar. Isso é um presente de Deus. A música não, ela não fica retida. A música, ela segue o seu curso. Então é uma graça. Eu sou um agraciado. Eu destaco uma canção muito especial para mim. Tem tantas, mas Lindo Céu é uma canção muito especial para mim, que a Adriana gravou, e é uma canção que eu fiz dentro do avião, vivendo toda uma situação mesmo de perigo, de turbulência, né? E, enfim, foram momentos assim maravilhosos. Tensos, porém maravilhosos. Abençoados. Por sobre as nuvens existe um lindo céu.
maravilhoso céu, morada dos anjos. Por sobre as nuvens existe um trono, cujo rei está sentado à direita de Deus. Céu, lindo céu, é o lugar onde eu quero viver pra sempre. Céu, lindo céu, é o lugar que o meu Deus preparou pra mim. Céu, lindo céu, onde com os anjos eu cantarei, adorando ao Senhor. Então, gente, como eu havia falado, né, no início, esse cara aqui sou eu. Você pode reparar que o cavanhaque está um pouco mais fechado, mais escuro. Hoje está um ralinho, mas é a minha marca, tá? Sou eu, querido Luiz Lá. Bendito seja o novo CD. Assim, é uma benção. Se eu ficar falando desse CD aqui, a gente vai ficar aqui 2, 3 dias, porque tem uma história enorme. O que eu posso garantir para você, que você, ao escutar esse CD aqui, ao adquirir esse CD, você vai dar de encontro um pouco da minha história, um pouco da minha vida. A própria música que dá título ao CD, Bendito Seja, é uma canção muito forte, fala das dificuldades da vida, das dificuldades do ministério, porque servir a Deus não é fácil. Né? Quando eu digo quantas lutas enfrentei, quantas dores suportei por te seguir, ainda assim, estou de pé. Então essa é a tônica do CD. Bendito Seja, um disco maravilhoso, muito bem pensado, do repertório, do ponto de vista do repertório, produção, arranjo, enfim, uma bênção de Deus. É o meu terceiro CD, que eu espero que ele chegue tão logo à sua casa. Meu tudo, minha alegria, para onde irei? Tenho somente a ti e nada mais. Fala comigo, Senhor. Acredito que a paz, verdadeira paz, é um sonho, não, acho que não só meu, mas de todo, né, todo o Brasil, todo o mundo, mediante a tantas situações, tantas guerras, tantas notícias pavorosas que a gente tem acompanhado. Acho que o grande desejo de toda a humanidade é a paz, e o meu também é a paz. Tem outros, mas a paz, quando se tem paz, temos tudo. Sou muito feliz por ter amigos, estou aqui ao lado meu, um grande amigo, um grande parceiro, pessoa que a gente está sempre junto. Amigo é isso, nos momentos de tristeza, de alegria, estar lá junto. Amigo não é aquele que passa a mão na sua cabeça. Para ser amigo não precisa estar toda hora ao seu lado também, não. Basta estar presente numa ligação, numa correspondência, num e-mail. Enfim, que ora por você, que intercede por você. Eu sou muito fã mesmo de fazer amizade. Eu quero deixar uma mensagem aqui muito especial. É uma passagem bíblica que me acompanha durante muito tempo, tem me acompanhado, faz parte da minha trajetória. O teu começo parecerá pouca coisa diante da grandeza que se seguirá. Que você possa acolher essa mensagem, que você não está tendo um reconhecimento devido. Acalma teu coração, aquieta tua alma, teu espírito, que Deus Todo-Poderoso agirá no momento certo. Lembre-se que você é um vencedor em Cristo. Mais que vencedor. E a vitória está aí, perto de você. Basta você estender a sua mão. Dê um passo. Não fica parado, não. Saia do seu lugar. Nada cai do céu. Saia do seu lugar.
e vá de encontro a esta felicidade, a esta bênção que tanto você tem buscado nos últimos tempos, nos últimos dias. Deus abençoe você. Bendito seja, eu sei que sou eleito, sou teu. Bendito seja, minha vida está escondida em ti, o poder da tua palavra resgatou-me, hoje sou. Então, gente, como eu havia falado, esse aqui sou eu mesmo. Pera, só um pouquinho. Desculpa. Deixa eu ficar desse lado que eu pego aqui. Não quero que fone é essa, rapaz. Isso. Sábado? Foi? Isso, esse tio. Homenageou o café com jazz, né? Tio. Qual time que você torce? Sábado azul. Eu tinha uma banda no Rio de Janeiro chamada Ayalon, Ministério Ayalon. Ele resolveu me homenagear o Ayalon nessa hora aqui. Ah, é? Ayalon. O que que é isso? I want to sing it note for note, don't worry. Be happy.